final da Copa Brasil 2019 de vôlei masculino aconteceu no último domingo à noite em Lages, Santa Catarina, no ginásio Jones Minosso. O Sada Cruzeiro Vôlei conquistou o tetracampeonato da competição e venceu por 3 sets a 0 o seu rival mineiro Fiat Minas, com parciais de 29-27, 25-22 e novamente 25-22.